Olá, mundo! Bem-vindos a mais um gameplay de Chrono Trigger. Gente, estamos praticamente no final do jogo, cara, sério. Faltam apenas, contando com essa, faltam apenas quatro coisas pra gente, enfim, ir para a batalha contra o Lavos. Passou tão rápido e eu fico até arrepiada porque eu adoro esse jogo e pra mim é, entre aspas, realizar um sonho poder compartilhar isso com vocês, porque é um jogo que eu gosto muito. Acho que foi um dos primeiros. Eu não vou dizer que foi um dos primeiros jogos que eu cheguei no final, mas é um jogo bem confuso, bem complicado. A primeira vez que eu cheguei no final sem detonado. Aí depois, como eu quis fazer o jogo todo direitinho, eu usei o detonado sim. E eu acho que vale super, super a pena se você também é fã desse tipo de jogo. Se você perdeu os últimos episódios, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo uma playlist com todos os episódios de Chrono. Eles estão todos numeradinhos, então você pode assistir. No último episódio, nós pegamos a Concha Arco-Íris, que foi um pouco complicado, como vocês assistiram lá, mas nós conseguimos. E no episódio de hoje, nós vamos atrás do túmulo de Cyrus. Para quem não lembra do Cyrus, ele era um cavaleiro que tinha um amigo chamado Glenn, e o Magus matou o Cyrus e transformou o Glenn num sapo, que é o nosso querido Frog, o Fap, né? O sapo. Então, o Magus matou o Cyrus e agora nós vamos até o túmulo dele para ele poder dar algo para nós. Então, primeiro de tudo, já vamos colocar o sapo aqui no nosso time, tá? Então, vamos com o sapo. Aqui no ano 1000 depois de Cristo mesmo, tá? Nós vamos vir aonde? Nós vamos. Cadê aquela ilha lá? Peraí. Opa, apertei o botão errado. Ixi, cara, eu tô na ilha errada, peraí. Acho que por aqui que eu tenho que vir. Aqui. A gente tem que vir aqui, tá? Lembram que nós viemos aqui por causa do túmulo do Toma, né? Então nós vamos aqui, ó. Vamos vir aqui primeiro, tá? Vamos vir por aqui. Caramba, mano. Tá. Putz, pela musiquinha. Ah, Cyrus, é tipo, é o fantasma dele. Ah, legal, não dá pra derrotar ele. Ah, tipo, ele é impossível de derrotar. Minha espada não o afeta. Cyrus, sou eu, Glenn. Quê? Glenn? Tipo, ficou por isso mesmo. Então, assim, é impossível derrotar ele. E vocês podem ver que o castelo tá todo esburacado. Tipo, não tem como a gente passar por lugar nenhum. Então, o que que a gente vai ter que fazer? A gente vai ter que ir pro ano de 600 depois de Cristo, tá? A gente vai vir aqui. Peraí. É isso mesmo? Acho que é. Vamos lá. Pra cá. Tá. Então, agora a gente vai pro ano de 600. E vamos vir no café. E a gente vai conversar com um homem que ele está sem as ferramentas dele. Casa, TV choras, café. Vamos vir aqui no café. Vamos conversar com ele. Roubaram minhas ferramentas, não posso mais trabalhar. Bom, agora o que a gente vai fazer? Agora a gente vai voltar pro ano de 1000 depois de Cristo. Essa parte é meio chatinha, tem que ficar indo e vindo. Agora a gente vai vir para esse ano aqui. Vamos entrar no TV Choras e vamos falar aqui. Ei, traga mais soda. Sir, já tomou açúcar demais por hoje. Cale-se, eu vou dizer quando estiver cheio. Você não vê, eu adoro soda. Quer minhas ferramentas emprestadas? Tudo bem, pegue-as com a minha esposa. Então ele emprestou as ferramentas para nós. Vamos ir nessa casa, vai ser aqui mesmo. Meu marido sempre está fora, vou lhe mostrar quem é o chefe. O rolo de macarrão espera. O que? As ferramentas? Elas estão bem aqui. Agora ela vai pegar as ferramentas para nós. Ganhou uma ferramenta. Ótimo. Beleza, então agora vamos voltar para o ano de 600 depois de Cristo. Bom, chegamos aqui. Agora vamos vir entregar as ferramentas para ele. Você tem algumas ferramentas? Vai emprestá-las para um cara? Sim. Obrigado, agora posso trabalhar. Tá, agora vamos lá na casa dele? Aqui. Vamos ver. Obrigado por me emprestar as ferramentas. Agora posso trabalhar. Vou começar pelas ruínas. Vamos, seus preguiçosos. Tudo bem, chefe. Agora eles vão lá trabalhar, tá? E a gente vai lá no castelo. Vamos dar uma olhada no que eles fizeram lá no castelo. Vamos lá.
Acabamos por agora. Não pudemos reparar onde havia monstros. Chame-nos assim que se livrar deles. Nós fazemos o resto. Vamos, seus preguiçosos. Tudo bem, chefe. Então vamos matar alguns monstros aqui. Creio eu que seja fácil, não sei. Vamos ver aqui. Eita, difícil, hein? Vamos usar água. Água. Boa. Ixi, bomba luz, vai. Caramba, cara. Tá, enfim. A gente precisa se recuperar. Tá bom, mas certo. Tá. Vamos fazer uma coisa aqui primeiro. Vamos se recuperar aqui. Assim, assim, tá. Agora, meditônico para completar o resto. Aqui é Luca. Tá. Éter. Pera aí, deixa eu organizar aqui. Nós temos bastante coisinhas. Vamos ver. Max Éter, Éter, Hiper Éter, Mega Elixir. Hiper Éter pro Crono. Éter pra Luca. Ali, prata, crono. Tá bom. Tá, então estamos recuperados. Agora vamos lá lutar com eles. Caramba, é um saco, né? Porque, tipo, ó, não dá. Não dá. Vamos usar. Ah, sapão! Eu não sei se eu já mostrei pra vocês o sapão. Esse é o sapão de fogo. Eu acho demais essa magia. Esse é o sapão de fogo, tá? E o FAP tem o sapão, só sapão. E caralho! Tirou 7 mil deles. Meu Deus. Tá. Então agora aqui, aí a gente vai vir aqui, pegamos o Hiper Éter. Hiper Éter. Oh, de novo? Tá, ah, deixa eu mostrar o sapão pra vocês. Só o sapão. Ó, sapão sozinho. Muito lindo, cara! É um sapo colorido. Eu adoro sapo. Eita, merda. Eu adoro sapo, eu não sei vocês. Eu adoro sapo, de verdade. Vamos à labareda. 5 mil. Pronto. Então, eu adoro sapo, gente, de verdade. Sapo, de verdade. Rã, perereca. Acho bonitinho, cara. Esses bichos são muito fofos. Tá. Vamos vir aqui. Eita, Giovana. Tem muito bicho. Oh, tá. Bomba luz. Vamos lá. Matamos. Beleza. Achamos um topázio. E agora aqui. Que mais, cara? Putz, a Luca já tá sem éter. Merlin. Sem éter, não. Sem MP. Agora aqui, vem cá. Vai. Bomba luz de novo. Vai. Pronto, acabou. Vamos entrar aqui, ver se tem algo aqui. Ah, não, aqui ele precisa arrumar. Então, agora que a gente já matou todos os monstros do castelo, vamos voltar e falar com ele. Porque aí ele, sem os monstros, ele vai voltar e vai terminar de construir. Quer que eu repare as ruínas? Vai custar. Ai, tá bom. Não, tá. Tá, agora a gente volta lá. Vai ver tudo o que eles repararam. Pra gente. Acabamos por agora. Não podemos esperar. Tá. Vamos por aqui primeiro. Vamos descer primeiro, tá? Então vamos ir aqui. Ai, que susto! Achei que ia ser batalhas, de batalhas. Achamos aqui, aqui. Tá. Peraí. Antes de vir aqui, vamos vir aqui. Tá, vamos ir pelo outro lado. Eu não sei se ele consertou o outro lado. Ah, ali ele não consertou, mas ali não tinha monstro. Não faz as coisas direito. Tá, vamos lá então. Tá, vamos lá. Agora a gente vai falar com o Sirius, com o espírito dele. Vamos vir aqui, beleza. Sirius, o idiota que desafiou o mago Jazz aqui. Vamos lá. Sirius, eu voltei. Vou honrar a promessa que te fiz. Ai, gente, essa parte é muito emocionante. Muito emocionante. Sirius e Gwen, muito fofos. Muito amor. Olha lá, Sirius. Chateada. Sirius? Gwen, obrigada por vir aqui. Sirius, deves pensar mal de mim. Pelo contrário, vieste de longe, amigo. Quando o Magus me derrotou, fiquei pensando sobre o que deixei para trás. Rei Guarde, a Rainha Alena e, claro, em você. Sirius, sua habilidade e dedicação são maiores. Posso descansar agora sabendo que estão em boas mãos. Adeus, amigo. Sirius, espere. Eu. Ah, eu acho que rolava um bromance aí. Que lindo. A rainha. Cuide da Rainha Alena. Adeus. Sirius.
Ai, sinto muito, Cirus. A massa Muni. Uou! Que demais! É isso. Ah, olha lá, massa Muni. Isso foi especial. Acho que isso quis dizer que o poder de um herói vem de dentro. Muito metafísico, cara. Ah, falou. Ah, os idiomas. Ai, que ódio desse idioma. Agora sim, é uma verdadeira Masamune. Isso é ótimo. Estão fluindo força e vigor. Muito bem. Ah, essa é a verdadeira Masamune. Sirius, vão cumprir os seus desejos. É um triste adeus. Vamos todos. Uou, cara, que cena bonita. Adorei. Tá. Então, assim, agora, o que a gente vai fazer? Vamos ver ali. Vamos ver aqui. Ali eles não consertaram. Eu não entendi o porquê ainda. Vamos ver ali. Ali do lado, ó, tem tipo caixinhas. Só que o que que eu acho que a gente vai ter que fazer? A gente vai ter que ir pro ano 1000. Porque os itens não estarão bem melhores, né? 400 anos, né? 400 anos, né? Então vamos lá. Vamos lá, tá, beleza. Agora vamos lá pro ano 1000. Pro ano 1000, 1000, 1000, 1000, 1000, 1000, aqui, ano 1000. Tá, vamos lá. Beleza. Então, vamos voltar aqui no castelo. Ele já deve estar reparado. Isso é bom. Então, vamos descer aqui. Vamos ver aqui. Ótimo. Aqui, Sirius descansa. Ah, ó. Sirius descansa aqui. Vingado seu amigo Glenn. Ótimo. Achamos um ponto mágica. Tá? Então, vamos ver aqui. Assim, tá? E aqui. Vamos ver o que temos aqui. Ah, mas ali não tá. Esse é o problema. Ali não tá consertado. Não gostei. Ah, e se eu for lá falar com o cara de novo? No ano 600? E se eu for lá? Vamos lá falar com o cara de novo. Vamos ver se ele conserta. Termina de consertar aquela bagaça lá. Vai, meu filho. Sim, vai, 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 vai. Tá, ótimo. Então agora a gente vai voltar lá. Sim, gente, essa parte é meio chata. Então vamos lá. Acabamos por agora. Por agora é tudo. Vamos, seus preguiçosos, tá bom. Então vamos voltar, né? Agora que eles consertaram tudo. Ah, tá tudo certinho. Então agora sim, vamos pro ano 1000. E assim, vocês podem pegar esses itens aqui no ano 600, é óbvio, mas no ano 1000, os itens estarão melhores. Então por isso que é melhor vocês, né, virem pro 1000. Tá, então vamos lá. Vamos para o castelo de novo. Tumba. Ah, aqui não é castelo, é tumba que chama. Tá. Então aqui, ó. Vamos ver aqui. Aí que temos aqui? Que temos? Um elixir. Grandes coisas. Tá. Agora vamos ver aqui. Ganhou um PT nova. Não sei o que significa isso. Ah, aqui, ó. Tá bom. Tá, bomba luz. Então tá bom. Ótimo. Fábio subiu de nível. Que mais que temos aqui? Caraca! Ixi, aqui tem mais coisa. Tá. Vamos fazer o seguinte. Acho bom a gente se recuperar, né? Vamos recuperar. Importante, importante. Caramba, vai logo. Tá. Éter pro Crono. Vai, Crono, éter, éter, éter. E a Luca, a gente precisa. Ixi, peraí. A gente precisa de éter, gente. Sério, a gente precisa muito de éter. Muito, muito mesmo. A gente só tem dois. Ai, ixi, droga. Oh, man. Vamos ver com a espada vai. Olha, o Fábio tá tirando 800, cara, com a espada. Agora que ele tá com a Masamune. Vai, porra! E esses bichinhos aqui? Ah, merda. Isso aqui é com. Deixa eu ver, sapão. Vamos, sapão. Não, sapão não também não dá. Labareda, vai. Ah, boa. Que mais? Ah, aqui tem mais caixinhas, estão vendo?
Tá, vamos bombar a luz então? Ah, bomba luz já. Bomba luz é melhor. Vamos ver, ganhamos uma espada Kali. É isso? Acho que é. Ganhamos uma sereia! Uou, vamos ver. Kali. Ah, arco-íris é muito melhor. PT nova. Ó, PT nova é bom, hein? Vamos ver aqui. Binóculo, óculos. FAP, Masamune, Almusano, PT Rubi. Ó, PT Rubi melhor pra ele. Não. Choque, ela tá com a maravilha, elmo, lenço. A fita é melhor pra ela, cara. Deixa eu ver aqui. Cadê essa sereia? Aumenta a força ao máximo. Cadê essa sereia que eles ganharam? Pera aí. Organiza, usa. Ponto mágico aqui, vamos pôr no crono. Cadê a sereia que eles ganharam? Slasher. Ah, se tá. Não, não achei, mas tudo bem. Tá. Então, gente, eu acho que é isso. Eu acho que era isso que nós tínhamos que. Merda. Eu acho que era isso que nós tínhamos que fazer aqui. Acho que não tinha mais nada de importante. Falamos com o Sirius, agora nós temos a verdadeira Masamune, o que é muito importante caso nós formos usar. Caso nós formos usar? Nossa, não. Caso a gente vá lutar contra o Magus com o sapo. A Masamune talvez ajude. Não sei ainda se eu vou lutar com o sapo. Provavelmente não. Eu acho que eu vou querer fazer a luta clássica, que é Crono, Marley e Luca, talvez. Então é isso, galera. Esse foi o episódio de hoje, foi um episódio, tipo, sem, né, muita emoção, mas foi um episódio, né, encontramos Sirius, pegamos a verdadeira Masamune, e é isso aí. Então, se vocês gostaram desse gameplay, por favor, não esqueçam de clicar em gostei aqui embaixo e de se inscrever no canal se vocês ainda não são inscritos. Se você gostou bastante do vídeo, chama os seus amigos, compartilha com eles. Chama eles para conhecer o canal, eu vou ficar muito feliz. E me siga em todas as redes sociais também. Tem Twitter, Facebook, Instagram, Tumblr, WeHearted, tudo aqui embaixo na descrição do vídeo. É só me seguir lá. Um super beijo, mundão, e até a próxima. Tchau!